Se liga só, tava aqui me preparando, deixa eu até botar o Gale aqui na humildade. Vem aqui, Gale. Me preparando para jogar meu CSzinho. E aí eu me deparei no Discord com uma dúvida de um aluno, de uma aluna ali, da imersão. Se liga só como que essa pessoa me mandou o código lá no Discord. Olha só que interessante, ó. Até mandei aqui, ó. Eita, vai, porque eu nem sabia se ia. Olha como esse código tá bonito. Eu consigo aqui, ó, mudar o rolê, beleza? Bonitinho de qual é o código que eu quero que leia esse tipo de arquivo. E consigo expandir de boa, não fica aquela coisa escrota no meio do chat, tá ligado? Que a linguiçona atrapalhando todas as mensagens. Eu consigo fazer o download. Eu falei, como é que você fez? Eu fiquei, caraca, como? Eu só cliquei e arrastei. Então, na verdade, o lance foi assim, ó. Deixa eu te mostrar como é que é. Você abre aí, ó, qualquer código que você tem, clica, arrasta e joga aqui, ó. Eita, porra. Olha só, velho, o código tá aqui, você consegue mudar tudo. Olha que bonito. Olha aqui, olha, meu Deus, você consegue expandir, você consegue abrir janela. Meu Deus. Parece besta, mas isso ajuda muito a comunicação de você ter uma comunidade ali de devs e ter esse negócio do Discord. Então, Discord. Mandou muito, tamo junto. Só não tamo juntasso, porque faltou você fazer uma funcionalidade marota aí de compartilhamento de tela quando era o Linux, beleza? Faz que nós vai ficar feliz. Valeu, falou!